Na tarde deste sábado, todos os caminhos deram a velha baixa da cidade capital angolana para o evento denominado Volte a Sonhar, Mulher Real, Tua História, Tua Força e Teu Legado. Num ambiente bastante aconchegante e contagiante, mulheres empoderadas contaram na primeira pessoa suas histórias e trajetórias. A responsável do evento, Tunísia Sebastião, falou no final da atividade que foi uma troca de experiência bastante interessante. Eu imaginava essa sala do jeito que está, com mulheres, homens, em que vão poder de facto ser quem são. Mostrar quem de facto é a sua essência. Porque nós só estamos num mundo onde lutamos para mostrar quem não somos. Estou super satisfeita e sobretudo aqui com o dever cumprido, porque foi um chamado de Deus para realizar este evento e fizemos, e Deus está a fazer a sua parte, que é quebrantar o coração das pessoas, que aqui está visível a presença do Espírito Santo, está visível o quebrantamento, a transformação das pessoas que aqui estão presentes. Então só tenho que dizer, Deus usou-me. Estou aqui. A pastora Sueli da Silva louvou a iniciativa, tendo dito que muito se aprende com este tipo de eventos. Impactou-me muito porque nem todos vão vir de baixo, nem todos vão vir de cima. Alguns vão começar com quase nada e outros vão começar com tudo. Nós não podemos esquecer quem nós somos. Essa atividade é uma atividade muito forte que impactou-me, que independentemente dos lugares que a gente vá, nós precisamos de saber quem nós somos, precisamos de ter identidade. O bispo João Bartolomeu também abrilhantou o evento, tendo frisado a importância dos testemunhos na primeira pessoa. Líamos, ouvíamos, não é? Contos, histórias, mas hoje elas vêm na primeira pessoa contar as suas experiências. Então elas estão a falar da realidade delas. E quando nós falamos da nossa realidade, nós movemos e se identificamos com muitas pessoas que estão na plateia. Então é muito gratificante, dá um impacto muito grande na vida de quem ouve. Leonora Martins, que é habitué na realização de eventos do género, congratulou-se com a atividade. Eventos dessa natureza continuem a acontecer, que tragam aqui a história de mulheres reais, porque é muito bonito, estamos a ouvir os coaches, força, fé e foco, mas quando de fato alguém vem falar da primeira pessoa e conta aquela história que nós nos identificamos e dizemos sim, é verdade, eu também passei por isso, é bem mais impactante e com certeza eu saio daqui e penso que as outras pessoas também felizes e satisfeitas com o evento. Por sua vez, a escritora Eva Rosa Santos também considerou bastante importante a narração de histórias na primeira pessoa. Todos nós temos a nossa história única, todos nós temos uma voz e resiliência, acima de tudo, foco, acreditar que somos capazes de chegar e de fazer acontecer. O humorista do grupo Tunesa foi um dos predadores e apresentou igualmente na primeira pessoa a sua história de vida. Costa Vilola fez revelações que a muitos admirou. Saio daqui bastante impressionado com testemunhos maravilhosos. É uma pena que quando se trata de partilhar conhecimento as pessoas aderem com pouca frequência, mas o pouco número de mulheres que aqui está representa bem a vontade que algumas têm de continuar a progredir. Porque hoje em dia motivar e orientar também acaba sendo uma nova forma de empreender. Ele pode não dar dinheiro como tal, mas dá-te outras coisas. Evento denominado Volta a Sonhar, Mulher Real, Tua História, Tua Força e Teu Legado, juntou na tarde deste sábado na Baixa da cidade de Luanda, jovens que na primeira pessoa contaram suas histórias e trajetórias. TV Belas, há 10 anos, a crescer com Angola.